estão carregando aquele barco ali de gelo, galera. Já faz quase uma hora de relógio que eles estão carregando saco de gelo. O interessante, galera, é que eles passam aqui numa carreira e a... Olha aí, galera, olha. Tá vendo, galera? Já, esse rapaz e os outros já deram não sei quantas viagens aqui. E o problema, galera, é essa pontezinha aqui que tá cheia de buraco. Tem uns que é mais devagar, tem outros que é mais forte. Olha o rojão, ué. Galera, e o saco vai topado até em cima. Espera frente. Aqui fica a fábrica de gelo, galera. Olha, fica, aqui tem a fábrica de gelo. Onde... Vem, ninjeiro. Cuidado, ainda tira aqui, ó. Galera, como eu havia falado, tem muita tábua quebrada. E eles passam aqui no rojão. Pontezinha tá meia feia. O barquete aqui tá sendo carregado de gelo. Galera, aqui é a embarcação Cabeça Fria 2. Barco muito bonito, enorme. Tá se preparando já pra viagem. Pega quantos quilos de gelo aí? 170 sacos, eu acho que umas 8, 9 toneladas. 9 toneladas, galera. Tô subindo aqui, galera, no barco. O barco é muito lindo, viu? Olha. Eita, barcão. Aqui é o fogão. Aqui é o fogãozinho deles, galera, olha. Pra fazer usar preparo no alto mar. Ali já tem banana, melancia. Ali, é. Banana. Banana vai, viu? Vai. Aqui é onde fica o rancho. O ranchinho. Olha o buraco aí. Aqui é o mantimento, né? É. Que é a parte do mantimento, aqui é as beliches dele. Mandou isso aí, é a parte do equipamento. Aqui é a parte do. Que é o capitão, é você mesmo? É. Que é o capitão, fica aqui. Aqui é a visão dele que ele tem de lá da frente. Aqui é o rádio, né? Dois rádios, galera. O GPS é esses aqui, né? Dois GPSzinho aqui. Dois sonar aqui. Esse sonarzinho aqui, galera. E esse outro. Aqui é a bússola, né? É. Tem a bússola. Muito top, viu? Aqui é os comandozinhos, né? É. Galera, chegamos aqui na parte do motor. Olha o motor do moleque, olha. Motor topado, hein? A parte aqui do... onde vai óleo e esse outro lado é água. Esse tanque todo aí, hein? É, 2.300 de óleo. 2.300 litros? Ele deve estar com 1.200 aí. 1.200 litros de óleo, galera. Olha o nível aqui, onde está. Nível. E lá é água, né? Aqui é água, é. O nome do seu é... Macau. Macau, proprietário do barco e o capitão, né? Sim. O barco é de Maragogi. Ah, muito bem. É isso aí. Parabéns pelo barco. Essa daí é pra beber, e pra tomar banho é daqui, pra tomar banho é daí, né? Lançar daqui. Ah. Aqui mais estoque de água, né? É. Aqui também é combustível, né? É disso também. Diesel.
Aqui é galão de quê? 20, é, 50, 70 litros. 70 litros. 4. E o tanque tá quase cheio, galera. Mas ele é as 4 mesmo. Ó, o gelo vem ali. E aí, moral? Beleza? Aqui é o compartimento de gelo, galera. Olha o gelo aí chegando. Ali é o homem bala, galera. Só vem nas carreiras ele. Quem bota rojão é ele, viu? Falta quantos sacos ainda aí? 50 sacos ainda. Né? Isso aí. Ele é mal que lá. Uns 40, mais ou menos. Uns 40 sacos ainda falta. É isso aí, galera. Você que não foi inscrito, se inscreva no canal. Venha fazer parte aqui do canal Mito e Aventura. Pra você estar conhecendo aqui essa maravilha aqui, que é o Comunidade Crasta. Marcos tá tarrafiando ali, galera. E é isso aí. Olha um homem do bala aí, ó. Aê, moral. Bora. Galera, tchau. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.